Cabeça. Ei, eu tô em órbita. Ei, meu pescoço tá doendo, minha pintinha tá doendo, até minha fita tá doendo. Ô, rapazinho. É, tá legal. Ei, meu Deus, onde é que eu tô, hein? De pneus, nem lata de cerveja, nem peixe morto, só tem água. Vocês passam de sangue. Água límpida e cristalina. Natureza, eu adoro. Me faz querer, eu não sei, migrar para o campo. Tartarugas não migram, Rafael, só as aves. Olha aqui, ó. Eu tenho bico, não tenho? Tem. É isso aí, galera. Vamos embora. É pra já. É fria. Sujoga.